Prepare-se para uma jornada profética, onde o mistério e o juízo se encontram revelações divinas, sinais do fim e o som que ecoa do céu. As 7 trombetas do Apocalipse estão prestes a soar. Hoje mergulharemos nas profundezas do Apocalipse para desvendar os mistérios das 7 trombetas. Uma narrativa sombria e reveladora nos aguarda, onde luz e destruição caminham lado a lado. E o som do céu anuncia o início do fim. Prepare seu coração e sua mente para o que está prestes a acontecer. Uma escuridão profunda cobre os céus e até as estrelas parecem temer o que está por vir nos confins do universo. Um som distante se ergue, o eco de uma trombeta, o prelúdio do juízo. A terra silencia, o tempo parece parar, a criação inteira prende o fôlego diante do mistério que se aproxima. Pois a primeira trombeta do Apocalipse está prestes a soar. E quando o seu som atravessar os céus, nada será como antes. O curso da humanidade está prestes a mudar para sempre. No firmamento, anjos de asas fulgurantes pairam sobre o céu noturno. Seus olhos brilham com a luz de 1000 eras, refletindo a sabedoria do Criador em suas mãos. As trombetas douradas aguardam o comando supremo. Um coro celestial se eleva, entoando uma melodia antiga tão pura que o próprio tempo parece se curvar diante dela. As nuvens se movem em padrões enigmáticos, revelando sinais gravados pela mão divina, e sob o olhar da lua, o céu anuncia o que está por vir. A presença dos anjos é palpável, uma força que envolve todo o mundo inteiro sente. Pois o momento se aproxima logo, as trombetas serão erguidas e o destino da humanidade será selado. As águas se agitam como se o próprio oceano sentisse o peso do juízo que se aproxima. O toque da segunda trombeta ecoa pelos abismos do mar, e ondas colossais se erguem como titãs despertando de um sono milenar. Elas rugem contra as costas e contra os corações dos homens, lembrando que nenhuma força humana pode conter o mover divino. O horizonte se torna uma linha tênue entre o caos e a ordem, entre o que foi e o que jamais será o mesmo. Criaturas marinhas dançam em desespero, como se entendessem a melodia do fim que ressoa nas profundezas. O mar reflete a agonia da criação, e neste turbilhão de águas e fogo, somos lembrados da fragilidade da existência humana diante do poder daquele que tudo criou. Sobre um altar de pedra antiga repousam manuscritos sagrados, cujas páginas, gastas pelo tempo, guardam segredos que o mundo esqueceu sob a chama de uma tocha dourada. As letras antigas parecem dançar, revelando visões apocalípticas e profecias que ecoam através dos séculos. Cada palavra brilha com o peso da verdade eterna, como se o próprio céu respirasse sobre aqueles pergaminhos. Símbolos misteriosos e figuras celestiais adornam suas margens, sussurrando mensagens para os que têm ouvidos para ouvir. E diante dessa luz divina, os buscadores da verdade se ajoelham, sentindo que o véu entre o passado e o futuro está prestes a se rasgar. A sabedoria ancestral desperta, e sua voz ecoa como um chamado. Entendam os sinais, o tempo se aproxima. Rostos humanos se erguem sob a luz dourada do juízo. A fé e o temor se misturam em seus olhos, que contemplam o horizonte, onde as trombetas ressoam em uníssono com o clamor dos anjos. Cada som vibra na alma, cada coração pulsa no ritmo do céu. O vento sagrado percorre o campo, e os fiéis, tomados por reverência, sentem a presença invisível do Eterno em cada olhar. Há esperança, mas também há medo, pois sabem que o momento se aproxima, o instante em que o véu será rasgado e o invisível se tornará real. Nesta luz divina, rostos se tornam espelhos da fé, e o mundo inteiro observa, em silêncio, o início da revelação que moldará o destino da humanidade. A terceira trombeta soa um som agudo e penetrante, corta o silêncio da noite,
como uma lâmina que rasga o véu entre o céu e a terra do firmamento. Uma estrela flamejante despenca um corpo ardente, envolto em fogo e glória, deixando atrás de si um rastro de destruição e espanto. Seu nome é Absinto, e sua queda traz amargura sobre as águas e sobre os corações o impacto. É devastador a terra, treme montanhas, adormecidas, despertam em fúrias cinzas, cobrem o ar, e a luz do sol se mistura ao vermelho das chamas. A humanidade observa impotente, diante da manifestação da ira divina. É o início das provações, o tempo em que o amargo substitui o doce, e o homem prova o peso das próprias escolhas. E então o fogo desce do céu, uma chuva ardente cobre a terra, chamas purificadoras que consomem tudo o que é impuro. As labaredas dançam ao sabor do vento, iluminando a escuridão com uma luz vermelha. Quase divinas cidades inteiras se dissolvem em cinzas. O rugido das chamas ecoa como o lamento final da humanidade, um grito que se mistura ao som da trombeta e ao clamor dos céus. O calor é insuportável, derrete o ferro, os muros e os corações endurecidos. Mas no meio da destruição, há algo sagrado. O fogo não apenas destrói, ele revela, ele expõe o que é verdadeiro, ele separa o ouro da escória, porque o fogo divino não vem apenas para consumir, vem para purificar, e enquanto o mundo arde, o fim de um ciclo se torna o prenúncio de uma nova era. As trombetas douradas soam em uníssono, um som que atravessa os céus e faz tremer os alicerces da criação. O eco é divino. Não há refúgio, não há silêncio que o contenha. Os anjos se movem com majestade, seres de luz indestrutível, portadores da vontade do Altíssimo em suas mãos, o destino do mundo. A cada toque, uma nova calamidade é liberada, não por vingança, mas por justiça. O som sagrado anuncia que o tempo do homem chegou ao fim e o tempo de Deus começou. As hostes celestiais se alinham e o universo inteiro se curva diante da ordem divina, um temor reverente, pois as trombetas não tocam para destruir, tocam para purificar, e o fogo do céu anuncia o início de uma renovação cósmica. A luz divina rompe os céus e envolve os fiéis em um halo resplandecente de esperança. É o brilho da redenção. Anjos luminosos descem do firmamento, trazendo mensagens de amor e misericórdia para aqueles que permaneceram firmes em meio ao caos. Suas asas brilham com a pureza da verdade eterna, e suas vozes soam como cânticos celestiais, acalmando corações aflitos e restaurando almas cansadas. O mundo ainda está em ruínas, mas os escolhidos resplandecem como tochas vivas no meio das trevas. Em seus rostos vê-se a paz que só a fé verdadeira pode conceder. Passos firmes seguem o caminho estreito, guiados pela promessa do Altíssimo. E neste instante sublime, quando o divino toca o humano, a redenção deixa de ser promessa e se torna realidade. Uma nova luz surge no horizonte, e com ela o início da renovação de toda a criação. E então a sétima trombeta soa, um som ensurdecedor ecoa pelos confins do universo. Como o toque final da eternidade, o céu se rasga em luz dourada, e raios divinos descem sobre a terra, dissipando as trevas, a dor e a desesperança. Uma sinfonia celestial preenche o ar, vozes de anjos unidas em adoração, elevando os corações à presença do Altíssimo. Nuvens resplandecentes se formam no firmamento, revelando o brilho do reino dos céus que desce à terra. O tempo deixa de existir. Os justos são envolvidos por corpos glorificados, e o amor de Deus os envolve como um manto eterno. Os ímpios, tomados de temor, contemplam o juízo final. O mundo, antes palco de guerras e lágrimas, agora se curva diante da glória do Criador. O som da sétima trombeta não é apenas o fim,
É o início da eternidade, o triunfo da luz sobre as trevas, o dia em que a verdade e o amor se tornam o próprio céu. Se o som das trombetas fala ao seu coração e você deseja compreender as profecias e os sinais que moldam o fim dos tempos, inscreva-se em Linhas do Apocalipse aqui. Revelamos o que está oculto e preparamos mentes e almas para o que está por vir. Aprofunde-se na sabedoria eterna das Escrituras, pois nelas repousam os segredos do início e do fim, que sua alma esteja desperta para os sinais, e que o seu coração permaneça firme diante das provações que virão, pois cada revelação é um convite, cada passo um chamado rumo à luz. Que a presença divina guie teus caminhos e que a eternidade comece dentro de você.